Saudações, meus jovens, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Hoje quero apresentar um caso de fantasma fantástico que ocorreu em São Pedro, na Califórnia. Sou César do canal Helena Mundi e, meus caros, esse caso é um encontro do desconhecido. É um relato fascinante, verdadeiro e às vezes assustador do que se tornou conhecido na televisão nacional como The San Pedro Haunting, ou O Fantasma de São Pedro em português, onde o cineasta Barry Conrad produziu vários documentários lidando com este caso, que foi ao ar no canal Sci-Fi em 2003. Em 1989, o autor, juntamente com vários outros pesquisadores paranormais, investigou as afirmações de uma mulher que em sua casa que era assombrada por dois fantasmas, a aparição de um velho cadáver e uma cabeça desencarnada que se manifestou em seu sótão. Em pouco tempo, os pesquisadores se viram sob o ataque de forças desconhecidas, culminando na tentativa do enforcamento do fotógrafo Jeff Watercraft. Mas antes de conhecermos mais esse caso, gostaria de pedir uma força para que todos que curtem nosso trabalho, que assistam esse vídeo inteiro e compartilhe ele com seus amigos e familiares, pois a plataforma não vê nosso conteúdo com os bons olhos, e ajuda muito a gente e também não custa nada. Então, meus caros, vamos parar de enrolação e vamos agora direto aos fatos. Jovens, esse caso foi ricamente documentado em fotos e vídeo. O caso mostra que o fantasma seguiu a vítima inicial e até mesmo a equipe de investigação. Conheçam agora Jack Hernandez, que todo esse caso gira em torno dessa mulher, uma moça nascida no ano de 1960 em Saratoga Springs, em Nova York, nos Estados Unidos da América. Ela teve uma infância normal e nada indicava que fenômenos paranormais acontecessem ao seu redor. Ela sempre afirmou que tinha medo de ficar sozinha e não de fantasmas. Ela cresceu e, ainda jovem, se casou e teve dois filhos, Samantha e Jamie. Infelizmente, o casamento não deu certo e ela separou-se do seu marido. Em novembro de 1988, resolveu recomeçar a vida em São Pedro, na Califórnia, do outro lado dos Estados Unidos. Ela alugou uma pequena casa e a vida não estava fácil, pois tinha que trabalhar muito para bancar as contas e criar os dois filhos pequenos. Frequentemente, os deixava aos cuidados de sua vizinha, Susan Castadena. Jack, que quando entrou na casa, sentiu uma energia estranha, mas resolveu deixar para lá. Com o passar do tempo, ela começou a experimentar coisas muito estranhas. Quando os primeiros fenômenos aconteceram, foi relatado que ela estava perto de uma mesa e um amigo estava no sofá. E então caiu na mesa um objeto onde se coloca lápis e canetas. Ela ficou assustada, mas não sabia o que estava acontecendo. Logo, em fevereiro de 1989, Jack foi checar os seus filhos. Ela foi recebida por uma cena de um filme de terror. Um velho com ar de abatido estava sentado no canto do quarto, olhando para ela. Ela descreve seus olhos como brilhantes e seu rosto sem emoção. Era cinza e parecia um cadáver em decomposição. Usava uma camisa vermelha e uma calça alta. E os fenômenos continuaram e foram testemunhados por sua amiga. Um quadro saiu voando da sala e foi parar na mesa da cozinha. Sua amiga e vizinha Susan Castaneda também presenciou fenômenos sobrenaturais. Ela diz que o fantasma tocou nada,
falou com ela e fez coisas acontecerem para se mostrar presente. O fantasma fez um abajur cair de sua mesa. Jovens, em uma certa noite, Jack precisou se ausentar. Ela chamou sua amiga Darlene para ficar cuidando dos filhos. Ela disse que estava na sala quando olhou para o quarto das crianças e uma voz disse: "Não entre aqui." Com medo, Darlene não foi nem no banheiro que ficava perto da porta. Logo em seguida, uma corrente de água começou a cair de uma lâmpada e as coisas só pioraram. Sua vizinha Susan então disse que tinha visto na TV uma equipe de caças fantasma e aconselhou entrar em contato com eles. Foi o que ela fez. Essa equipe era formada por 3 membros principais: Dr. Barry Teff, psicólogo que esteve em mais de 2.500 casos; Barry Conrad, operador de câmera premiado com um Emmy; e Jeff Watercraft, o fotógrafo da equipe. No dia 8 de agosto de 1989, os 3 chegaram à casa e começaram a investigação. Barry Teff diz que entrevistaram as pessoas que tinha um odor na casa parecido com uma sensação que eles já tinham sentido em outras investigações. Jeff, o fotógrafo, que logo iria se tornar a futura vítima, entrevista Jack e Susan. E Jack diz que as atividades vinham principalmente do sótão. E que em uma vez ela olhava o sótão e viu uma cabeça sem corpo vindo na direção dela. Jeff ficou cético e disse se ele poderia dar uma olhada no sótão, e seu desejo foi atendido. A entrada do sótão fica em cima da lavanderia. Jeff subiu lá sozinho e disse que era um sótão escuro, porém era limpo, sem caixas ou entulhos ali guardado. Ele disse que sentiu como se algo estivesse olhando para ele enquanto permanecia por lá. Outro pesquisador presente, chamado Larry King, perguntou se ele não tiraria fotos com a sua máquina. E Jeff tirou 1, 2 fotos. Na terceira, levou um tapa na mão que derrubou o equipamento e o fez dar um grande grito. Ele desceu branco de medo do local. Barry, Conrad e Jeff voltaram para o sótão com uma lanterna para encontrar a câmera. Encontraram a lente em um canto e no canto oposto a câmera, debaixo de uma caixa de papelão. Quando de repente, o jovem Jeff relatou que sentiu uma grande mão empurrando suas costas. Ou seja, ele foi atacado fisicamente. Nesse momento, constataram que algo sinistro morava no sótão da casa. Logo que ambos desceram do sótão, barulhos altos começaram a ser ouvidos de lá. Jack foi então tentar fechar a porta do sótão e algo tentou agarrar a sua mão. Jeff então colocou o rosto no buraco do sótão para dar uma olhada e disse que viu 3 bolas de luz do tamanho de bolas de tênis e também uma massa negra se movendo na escuridão. Depois ele viu novamente luzes andando lentamente no local. Jovens, o que era para ser uma simples entrevista no primeiro dia de gravação se tornou um dia repleto de manifestações sobrenaturais, como a casa vertendo sangue, luzes girantes e objetos se movendo. No dia 26 de agosto de 1989, a equipe foi chamada a essa casa porque um líquido rosa estava emanando de um móvel. Esse líquido já havia aparecido em outras ocasiões, mas essa foi a primeira vez que a equipe viu. Eles coletaram amostras e enviaram para análise. E o resultado foi que era plasma sanguíneo humano, de um homem com alto teor de iodo e cobre. Os membros analisaram se haviam canos passando atrás do móvel, ou se o líquido tinha sido deliberadamente colocado ali. Mas os resultados foram negativos. Depois de 2 dias, no dia 28 de agosto, uma segunda-feira, por volta das 10h30 da manhã, Jack conseguiu tirar fotos de uma luz que apareceu na cozinha e ficou girando em torno dela. Essa luz foi testemunhada por uma amiga que estava com ela no momento.
Barry Conrad passou alguns dias na casa tentando dar um jeito na situação. Jack estava desesperada com tudo o que estava acontecendo, porém ambos estavam exaustos. No dia 4 de setembro, um dia depois que Barry foi embora, Jack testemunha eventos incríveis. Ela disse que objetos foram jogados pela casa. Os brinquedos das crianças começaram a levitar e muito mais. Quase que ela pega as crianças, coloca no carro e vai para o Texas. Só não fez isso porque não tinha dinheiro para colocar gasolina e pagar os pedágios. Ela liga desesperadamente para a equipe e no meio do telefonema a ligação fica sendo interrompida. Por fim, Jeff, Barry e Conrad vão até a casa correndo. Jeff, Barry e Gary Bowie, um amigo que estava junto na hora da chamada telefônica, chegaram e começaram a descer seus equipamentos para tentar documentar o que estava acontecendo. Jack detalhou que viu antes deles chegarem e disse que ouviu vozes no sótão, um livro voando como um frisbee, batendo portas, luzes rápidas na cozinha, entre outras coisas. Tudo parecia calmo e o novo membro Gary e Jeff, que fazia um mês que não ia na casa, resolveram subir no sótão. Barry não subiu porque ele temia por seu equipamento de gravação, para que não fosse danificado. Era exatamente 00h50 quando o Jeff subiu para dar uma olhada e ver se tinha algo novo no local. Gary veio em seguida. Enquanto isso, lá embaixo, Barry, Susan e Jack viram uma luz, ouviram um barulho e depois um novo barulho parecido com o som de estralar dos dedos. Já havia se passado 10 minutos que os dois estavam no sótão. E o pessoal que ouviu o barulho na hora pensou: ele chegou, e gritou para ambos descerem. Gary se aproximou da entrada para descer e Jeff ficou para trás. O que aconteceu a seguir foi aterrorizante. Jeff foi enforcado. Uma corda foi enrolada em seu pescoço e presa em um prego que tinha na viga. Gary rapidamente foi ajudá-lo, mas antes tirou algumas fotos. Jeff desce sem saber direito o que aconteceu, e logo é informado que tem uma corda no seu pescoço. Ele fica espantado e pergunta pelos seus óculos. Uma marca da onde a corda apertou seu pescoço pode ser vista. A corda era uma dessas cordas usadas para fazer varal. E de onde veio aquilo? Se Gary não tivesse lá para soltá-lo, ele poderia ter morrido. Logo após o incidente, uma forte dor de cabeça começou e ele ficou sentado na varanda para ver se a dor passava. Jovens, e vocês pensam que esses fenômenos finalmente acabaram? Claro que não. A noite estava agitada naquele dia. Barry Conrad estava com seu equipamento de vídeo filmando tudo. Olhado pelo visor, quando viu uma bola de luz ir em direção a ele. Segundo Barry, algo como eletricidade passou por seu corpo e ele acabou desmaiando. Preocupada com seus filhos, Jack os leva para a varanda para ficar com Jeff. Era 1h40 da manhã quando foi feita uma foto de Samantha, um bebê que estava em sua caminha. A mãe passava por lá direto para ver como ela estava, pois alguns minutos depois, uma marca vermelha apareceu na testa da criança. Jack ficou muito brava, pois o fantasma machucou sua filha, e ela implora para saírem de lá. Por volta das 3 da manhã, todos vão embora. Logo, começaram a aparecer umas luzes estranhas. Durante a investigação, foi descoberto que em vários momentos, uma luz foi registrada pelas câmeras. A equipe não conseguia ver a olho nu essas luzes, mas elas estavam lá, gravadas em vídeo. Inclusive, em uma filmagem, é possível ver uma dessas luzes entrando no corpo de Jack. Em um vídeo gravado na parte externa da casa por Barry Conrad, um portão de madeira abre e fecha sozinho. Ao olhar novamente, a equipe viu uma dessas bolas de luz. A mudança e os fenômenos comuns continuam. Em outubro de 1989, Jack e as crianças finalmente mudam de casa.
Elas vão para uma cidadezinha de Weldon, também na Califórnia, quase 500 quilômetros distante de onde moravam, e se acomodaram em uma casa trailer. Jack acredita que o fantasma ficou para trás e espera começar uma nova vida. Ela logo faz amizade com os vizinhos e toca sua vida. Mas em abril de 1990, tudo muda. Em um galpão existente no terreno, onde fica o trailer, começa a ouvir risos bizarros durante a noite. Luzes estranhas voltaram a aparecer. Ela tirou foto de algumas. Uma coxa na cama de sua filha mais velha começou a pegar fogo, depois de uma forma negra ter sido vista flutuando pelo local. Ela compartilhou com os vizinhos os eventos e alguns os testemunharam. No dia 13 de abril de 1990, dois vizinhos estavam empurrando uma grande televisão quando viram um rosto estranho no canto da tela. Jack liga para o Barry Conde, que junto com Jeff pegam o carro e vão até o seu encontro. Chegando lá, montam equipamento e entrevistam os vizinhos, mas nada de fenômenos acontecerem. Então, eles pegam a tábua de Ouija emprestada de um vizinho para fazer uma sessão. Eles tiveram a brilhante ideia de fazer a sessão com Jack, uma vizinha chamada Tina, Jeff e Barry organizaram essa mesa dentro do trailer, que segundo Jeff estava muito frio, mas muito frio tanto que acenderam uma fogueira para aquecê-los. A sessão começa e logo a mesa começa a tremer e as velas que iluminavam o local a apagar e acender. As respostas às perguntas eram respondidas de maneira muito rápida. O fantasma estava escrevendo frases inteiras, de modo que os deixou de queixo caído. As respostas recebidas do conselho pareciam indicar que o espírito era de um estivador assassinado em São Pedro. Quando perguntado sobre quantos fantasmas eram, a resposta foi: fantasmas enchem o céu ao seu redor. Quando perguntado por que o Watercraft foi atacado, a entidade respondeu que o Watercraft parecia com seu assassino. Depois de terminar a sessão de comunicação, o espírito mais uma vez atacou Jeff Watercraft. Testemunhas afirmam que ele foi subitamente puxado de seu assento, levitado no ar e violentamente empurrado para trás contra as paredes do trailer. Barry decidiu ao jornal local e encontrou um microfilme e uma reportagem de 1930 contando a história de Herman Hendrickson, um homem de 28 anos cujo corpo foi descoberto flutuando no porto em março de 1930. A morte foi oficialmente considerada um acidente pelo Departamento de Polícia de Los Angeles. Seria ele o fantasma que atormentava Jack? Em junho de 1990, Jack decide se mudar novamente e volta para São Pedro. Mas não naquela casa, mas sim em um apartamento. Ela chamou um padre para abençoar o local antes de sua mudança, com o intuito de fugir desses sinistros fenômenos. Mas será que tinha ficado tudo para trás? Jack diz que sabia que ele tinha seguido, e não deu outra. O lustre da casa nova se movia sozinho, e aquelas bolas de luz novamente apareceram, tanto que ela tirou diversas fotos. O interessante é que as luzes às vezes se dividiam em duas, depois voltavam a se juntar. Era muito brilhante, a ponto de iluminar o carpete ou objeto que estavam próximos a ela. O fantasma seguia Jack para onde ela se mudasse. Também seguiu membros da equipe. Em junho de 1990, estranhos fenômenos começaram a acontecer no apartamento de Barry Conrad. Coisas muito estranhas foram registradas em vídeo, tais como: as chamas do fogão ficavam acesas, duas tesouras foram encontradas embaixo dos travesseiros na cama do casal em 5 de julho de 1990, fotografias foram mexidas nas paredes, os quadros, né? Um vidro de café foi virado de cabeça para baixo. Uma vassoura apareceu sobre a boca do fogão. Enquanto filmavam,
uma outra tesoura que apareceu no chão da cozinha, uma tesoura simplesmente caiu sobre o fogão. Talvez um dos fenômenos mais significativos foi quando uma janela foi quebrada. Jeff e Barry limparam a moldura da janela dos pedaços de vidro que ficaram nelas. Eles colocaram esses pedaços de vidro em uma caixa e a jogaram no lixo. Quando Barry voltou para seu apartamento, um dos pedaços de vidro que estavam na caixa, que eles haviam jogado fora, estava sobre a máquina de escrever na sala. Em 29 de agosto de 1990, o fantasma ficou violento e atacou Jeff pelas costas enquanto ele gravava um vídeo, o empurrando para frente, onde havia uma cama. Uma marca vermelha ficou em suas costas. Em 4 de dezembro, dezenas de fenômenos aconteceram no apartamento de Barry Conrad, como objetos se movendo e uma faca foi encontrada cravada no chão na frente da cozinha. A equipe não conseguia registrar em vídeo, porque quando acontecia o fenômeno, corriam para lá. Então aconteceu em outro cômodo, e assim sucessivamente. Neste dia, marcas foram encontradas na lente da câmera de Barry. Eram riscos feitos com duas canetas de escrever em tecido de cores diferentes. Nesse mesmo dia, ainda era 3 horas e 59 minutos, e Conrad tentou um experimento. Colocou um envelope com um lápis perto do fogão e deixou para ver se aparecia algum recado. Que recado que nada. O negócio foi que a carta acabou pegando fogo. Às 4h30, quando eles saíam da cozinha, um barulho alto foi ouvido. Ao voltar, viram uma caixa de munição com 22 balas de carabina sobre a boca do fogão. Nesse mesmo dia, ainda Jeff foi novamente atacado. Ele foi erguido e pressionado contra uma parede. A câmera registrou uma bola de luz entrando em seu corpo nesse momento. Jack Hernandez sofreu com esse poltergeist por mais 3 anos, mas as cicatrizes deixadas em sua alma permanecem para sempre. Jeff Watercraft nunca mais foi o mesmo após o incidente de São Pedro. Além de ter sido atacado por um fantasma, se desenvolveu uma paranoia duradoura. Ele foi atacado por multidões de não-crentes e céticos que o acusaram e equipe de fingir toda a série de eventos que aconteceu. Moradores vêm e vão da casa de São Pedro, com vários deles alegando ter ouvido sons estranhos e inexplicáveis vindos do sótão. Dr. Bert Eiff acredita que o fantasma era mesmo de Herman Hendrickson, um homem de 28 anos, cujo corpo foi descoberto flutuando no porto em março de 1930. A morte foi oficialmente considerada um acidente pelo Departamento de Polícia de Los Angeles. Teif também acredita que o fantasma do homem velho, com ar de abatido, era de John Damon, que originalmente construiu a casa, e talvez ainda estaria por lá. Conclui-se que a angústia emocional de Jack, naquele momento de sua vida, ajudou a contribuir para o poder das assombrações. Desde que adquiriu uma sensação de segurança e calma, os poderes dos espíritos enfraqueceram sua influência sobre ela. Jovens, esse caso é muito interessante, e as imagens em vídeo comprovam alguns fatos. Mas será que tudo é mesmo real? Ou foi algumas coisas forjadas? Mas e você? Já tinha ouvido falar desse caso? Acredita que um poltergeist pode causar esses fenômenos? Deixe suas opiniões pra gente, que é muito importante. Você que é novo por aqui, tratamos de casos sobrenaturais e mistérios sem solução. Já se inscreva no canal e ative o sino para não perder nossas atualizações. Veja o vídeo inteiro e, se gostar, compartilhe com seus amigos, que nos ajuda muito, pois nosso canal não é bem recomendado. E se assistiu até aqui, não saia sem antes deixar seu like. Um grande abraço a todos, fiquem bem e até a próxima!